Ich denke im Arsch. Não, tem mistério nenhum. Ok, vamos salvar. Explosão de chama de carga. Ok. Depois mais 3 pontos pra ter a ultra chama dividida. Achei que era um negócio de energia, não um bicho. Me cá fundi. E não conseguiu escapar, pagou com a vida. Oh, no. Ruínas abandonadas. Abandonada. As ruínas abandonadas. É aqui que os Gumons vivem. Eles constroem estruturas milagrosas banhadas com a luz da árvore do espírito, que os mantém protegidos. Ah, não. Esses Gumons foram congelados e não conseguiram escapar. Quando o elemento dos ventos perdeu sua luz, essas ruínas viraram o túmulo deles. Oh, no, Shard. Pegando fogo. Os Gumon eram grandes inventores. Eles previram um grande futuro que nunca chegou. Veja este receptáculo de luz. Eles o usavam para armazenar a luz da árvore do espírito. Agora é minha. Para ativar e andar pelas estruturas dos Gumon sem sofrer danos. Ah, ok. Opa! Então, de onde tem gelo? Mas olha só, eu virei o Homem-Aranha aqui, basicamente. Olha! Ele congela, no caso. Ok, o espinho ainda me dá dano. Pronto. Mas desse lado tem espinho também. É só eu pular, Luba. É só tu pular. É o Miranha agora. Viu? Colado, hein? Espinho! É difícil. Dá uma agonia. Vou apertar pro lado e ele ir pra cima. Oh, no. Dá muita agonia, chat. Por exemplo, aqui eu tô andando pra... No teclado, tô andando pra direita. No controle. Ok, continua indo pra cima. God damn it! Derruba. O negócio me segue? Aí sim, hein? Puta que pariu. Nem precisa desse treco. Preciso sim. Salvei. Só por via das dúvidas. Ok, aranha, tu vai ter que morrer. Me estressou. Morri. Vou morrer. Morri. Tudo bem. Parou? Tem um treco ali, chat.
Preciso dele. Peguei. Salvei. Bora. Foco, força, fé, concentração. Nem precisa de tanta concentração assim, Luba. Deixa de ser tanso. Uf. Isso aqui que me agonia, ó. O controle é o contrário. Ok, peguei. Eu posso ir a partir daqui? Beleza, beleza. Eu achei que eu ia ter que voltar pra lá. Ok. Foco, força, fé. Tá valendo. Oh! Vocês viram isso? Okay, por que não aconteceu a mesma coisa com aquele dali? Entendi! Entendi! God damn it! Não! Essa parte aqui vai ser meio tricky. Quantos que precisa? Ah, yes! Mapa. Salva. Falta dois ainda. Quase que esqueci daquilo, mas tudo bem. Não preciso pra agora. Mentira, preciso sim. Ah, não. Ah, não. Tô gastando... Vai, cacete! Mas morri ainda. Ok. Parkour! Yes. Recuperei toda a energia, era isso que eu queria. Ai, chat. Que estão rindo? Stop. Stop here. Essa live não é engraçada. Opa! Não, não. Obrigado, Eredin. Ai, what the f*** agora. Ok, esse vai ser tricky também, chat. Mas a gente vai conseguir, hein? A gente vai pular desse aqui do ponto A pro ponto B. Falei que a gente ia conseguir. Agora, aqui vai ser tenso porque eu não faço ideia do que tem depois daqui. Ah, peguei o terceiro, nem vi que tava aqui. Presta atenção, Luba. Sapo, de todas as criaturas desse jogo, tu é a minha menos favorita. Aliás, tu é a única que eu não gosto. Será que te serve de consolo? Aqui. Nada aqui, ó.
Quero salvar, mas não posso. Nossa, ferrou muito aqui agora. Aquele raio me ataca se eu tô com isso daqui? Ataca. Vamos saber. Nossa, calculei errado! Vamos fazer direito agora, chat. Presta atenção, presta atenção, presta atenção. Toma essa. Uno, dois, três. Quatro. Porque a perspectiva desse negócio fica mudando, o controle fica invertido. God damn it! Yes! Oh my god! Eu achei que eu tinha que dar um pisão ali. Peguei o quarto. Agora é só descer. Ah, tudo bem aqui, eu não preciso. Pegamos alguma coisa. What? É só descer. Não parece ter mais nenhum segredo ali. Eu quero salvar o jogo, isso sim. Droga. Eu queria salvar o jogo lá no teleporter, mas... Ah, não. Vamos lá pra parede mesmo. Yes. Droga, chat. É o nosso amigo. Que antes não era nosso amigo. O que será que ele quer? Estranho isso daqui. Ah, não. Nossa, por um momento eu achei que ia sair um raio dali. Você abre? Você não abre. Tem um daqueles... Daqueles congelados, chat. Olha. Que horror, tadinho, coitado. Aqui, qual é o truque aqui, hein? What is the trick? Este altar devia fornecer energia para tudo que eles construíam. Veja só. Veja o que ele fez. Eu acho que esse cara não entrava aqui faz muito tempo, chat. Ele vivia aqui. Oh. Tadinho. Dico, chat. Eu imagino se Gumo sabe o destino deles. Espero que ele nos perdoe, uma vez que estamos vivos e eles se foram. Tadinho. Ai, que medo. Ih!
Que mentira, pegou só no rabinho. Não, eu quero ir lá primeiro. Não, eu quero aqui em cima primeiro. Aqui não parece... Aqui... Lá é progressão. O elemento dos ventos está na nossa frente, dentro do coração deste lugar. Gumo! It's me! Essas ruínas são tudo que sobrou dos Gumon, mantendo o destino deles em nossas memórias. O nome dele é Gumo? Como perdeu quem ele amava, Gumo é o último da espécie. Ori, vamos devolver a luz a este lugar, por Nibel e pela memória dos Gumon. Vamos restaurar o elemento dos ventos. Vamos. Movido por essas palavras, ele decidiu agir. Não, pera. Mas aí vai cair tudo. Oh, no! Espera! Então aqui era a progressão. God damn it! Tudo bem. Ai! Shit! Lidemos com isso no momento. Oh! Again. Tomei. God damn it! Tomei junto. God damn it! Aqui. Trio. Como é que eu ia saber, chat? Kuro. What? Nem parece três demoninhos, não é? Eita. O que aconteceu? Thank you.
isso que ele tem tanto ódio. Joga, Ori. Ele demora pra me perceber. Ok, agora eu sei o que acontece quando eu fico muito tempo com ele me vendo. Ela. Ok, tem um caminho pra subir por ali. Eu acho. Não tem não. What? Ok, ela é necessária, então beleza. Tire mim aqui. Desgraçada. Jesus. Atira aqui, ó. Morri, morri, morri. Damn it. Deve ser com esse negócio da aranha. Yes. Sabia. É o que eu tava tentando fazer, na verdade. Tô salvo, tô seguro. Ok. Pra esquerda, né, chat? Não vai dar tempo. Tem que ser pra cá. Ok, seu merdinha. Tu tem que vir aqui agora. E... eu tenho que ir lá pro topo agora. Come on. Nem a pau que ele vai conseguir subir ali. Ver.
Nós quase não escapamos das garras dela dessa vez. Agora está claro porque ela está atrás de nós. Kuro está apenas protegendo sua criança. Mas lembre-se, Ori, o elemento do calor é o último que precisa ser aceso. Estamos buscando a Pedra do Sol, no topo da passagem do infortúnio. Precisamos seguir os ventos. Eles mostrarão o caminho. Live série, exato. Live série. Nossa, deixa eu salvar. Chat.